pra você gay, você homossexual, você puta, você travesti, você que deve nas Casas Bahia. Vamos à nossa agenda, dicas pra você desta semana. Pra você, pra a agenda da semana. Dicas de noite pra você, essa semana, a inauguração da boate Kiss Me Drinks Night. A boate está lançando dois pisos, um lugar luxuoso, um estacionamento. Ela fica do lado do Music Bar. Music Bar é um bar gostoso, fica no centro, que você pode ouvir. Também a nova boate azul, a Blue Space, a partir de 5 cervejas, você ganha grátis uma mulher. E também tem a noite da Xoxoteca, com belas garotas. Você não pode perder ainda essa semana. Dica de bar pra você. Você que você conheceu o Bar do Cu. O Bar do Cu é um lugar maravilhoso, que você pode ter, inclusive, hot pocket e peitinho alternativo. Gostou ou não do peitinho, né? Também tem o Bar da Broadway, que é um bar que fica ali no circuito dos teatros e ele oferece gelo gelado, 24 horas. Você que tá com calor, também tem sob nova direção a lanchonete Chego a Mais, que oferece doces, caseiro e salgado. Pra você que quer comer alguma coisa, mastigado da Jumenta. É uma lanchonete 24 horas, segunda a sábado, só até a meia-noite, tá bom? E também tem o lanchonete Escuta o Cheiro, que é um lugar gostoso, serve comida caseira em Malmitex. Se você pergunta onde fica, é ali, ó. Muito mais. Dica de beleza pra você. Você, o cabeleireiro, está no cabeleireiro, unissex, tem corte por R$3,99. Você pode aproveitar também e fazer manicure. Você faz pé em mão e ganha uma sobrancelha. Pra você que é travesti, no salão corta o cabelo e pinto, é a tendência da semana, você visita. Agora, pra você que tem carro, a dica da semana é você conhecer as promoções da Autopeças, não tem de tudo. Lá, inclusive, eles fazem instalação de som de carro e fabricam caixa acústica, em geral, pra você. E na eletrônica Luzi, que conserta rádio e TV, tá tendo uma promoção maravilhosa. Você leva 5 e paga 5 e leva 4 do CDRMTEC. Pra você fazer compra essa semana, o melhor mercado pra você é o Mercado Carrefour. Mercado Carrefour tá oferecendo pra você tapoé médio por 70 centavos. Aproveite a promoção do Carrefour. E pra você também tem essa geladeira que tá à venda também, tá? Mais uma promoção que nas compras acima de R$300, você ganha uma rasteira de brinde. Você saindo da loja, eu te levo todo. O Império dos Cocôs, que tem bacalhau e chocolate, está com uma promoção de merda. 1 por 3 e 2 por 5. Economia pra comprar muita merda. Lá também você acha moreninha recheada, conhecida como Silvete Montilha toda cagada. Bebidas fica do lado do Alcoólicos Anônimos. Ele está com uma promoção maravilhosa porque ele é de vinho. São vinhos variáveis. Eles são muito estáveis, eles tomam medicamento. E para quem gosta de vara, tem vara com manteiga, vara com ovos e vara mista. Para você, pederasta ou homossexual. O açougue do Pernambuco tem promoção essa semana. Na compra de qualquer valor, você não dá a um Homer Titter. Homer Titter é aquele aparelho do Homer Simpson. Dica de turismo. Conheça a Xoxotópolis. Xoxotópolis fica a 33 quilômetros de São Paulo e lá tem uma promoção, tem rodízio de mulher por R$7,90 de segunda a sexta. A cidade de Teucu, que também fica no mesmo caminho, está com promoção na loja Bunda. A loja Bunda, para quem não sabe, é fácil de encontrar. Ela fica na esquina da Tinelo Rego com a Tilás com Pinto. Lugar fácil de encontrar, lá você encontra a Bunda, com promoção. Só te mandar aí pra porra, pois só pra porra. Fica a 675 metros, logo pra frente. E tem o New Paradise Hotel, hotel luxuoso, pra você se hospedar. Lá também nesse hotel tem Lan House, pra você estar conectado, porque eles servem serviço de óculos e internet pra você também. Você precisa visitar, porque nessa cidade o pastor Lúcio Hermano, que morreu após uma facada no coração, tá contando o seu testemunho agradecendo a Deus pelo milagre. Então você precisa conhecer essa epopeia. E a gente termina agora deixando essa mensagem pra você. O sol é a ponta do baseado de Deus.